leva pouquíssimos ingredientes. Então espero que vocês gostem. Se gostarem, já deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixe o seu pedido de vídeo também. Lembrando que esse IP, limpeza pesada, ele pode ser utilizado na limpeza geral. Assista o vídeo certinho para vocês verem todo o passo a passo. E lembrando que é uma receita ótima, tanto para você economizar em casa, quanto para você fazer para venda também, faturar uma graninha extra. Então espero que vocês gostem. Se ficar qualquer dúvida, pode deixar nos comentários desse vídeo mesmo, que eu vou estar tirando as dúvidas de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, pra você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso IP, limpeza pesada caseiro, ó, eu vou estar utilizando 300 ml de óleo morno. Esse óleo meu é um óleo usado, porém livre de gordura animal, então não teve contato nenhum diretamente com a gordura animal. Então já fica a dica, você pode utilizar um óleo usado, porém que não tenha tido contato, 300 ml, e um detalhe, ele tem que estar morno, senão não dá certo a sua receita. E você pode utilizar o óleo novo também, 300 ml de etanol. Etanol é o álcool do posto, né? Então 300 ml, 300 ml de água sanitária, pode ser qualquer água sanitária. Eu vou deixar passando aí a que eu tô utilizando aí na tela para vocês verem. 105 gramas de soda, ó, já pesei aqui no meu recipiente. Essa soda é uma soda em escamas, ó, vou mostrar para vocês a marca dela aqui, ó. Ela é dessa marca, 96% a 99% a concentração. Utilize uma soda de boa qualidade, pessoal, que seu produto vai ficar muito bom. Ó, a minha é dessa. Eu já reservei aqui do lado 100 ml de água para tá dissolvendo ela aí. Lembrando que a água é temperatura ambiente. 220 gramas de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card em cima. É super simples, super fácil de ser feito. Só vai 2 ingredientes. E para quem não tiver balança, essas 220 gramas, ela equivale a 8 colheres de sopa de bicarbonato. 8 colheres de sopa aí. E eu já reservei aqui, pessoal, 500 ml de água, que é pra gente tá dissolvendo ele aí, ó. Água, temperatura ambiente também. 300 ml de detergente do mercado. Ó, aqui nesse recipiente ele tem 300 ml, porque eu tirei 100 ml para utilizar em uma receita e mais 100 em outra. Como ele vem 500, ficou somente os 300 que eu vou precisar para minha receita. Como vocês estão vendo, eu tô utilizando esse capim-limão, que na minha opinião, ele é um dos melhores detergentes do mercado para limpeza, para tirar odor. Você pode utilizar ele aí, mas pode ser qualquer detergente do mercado. Eu só tô mesmo dando uma dica que esse detergente, ele é muito bom. 300 ml do nosso protagonista aqui da nossa receita, que é o IP Limpeza Pesada Original. Ó, eu vou utilizar 300 ml. Ele fez igualmente o meu detergente. Ó, vocês podem ver que vem 500 ml, porém como eu já utilizei 200 ml aqui, só tem os 300 ml que eu vou utilizar na nossa receita aí, ó. Então você vai ter uma quantidade muito boa desse produtinho aqui, que ele é maravilhoso. 50 ml de pinho bril. Ó, esse pinho bril, ele é muito cheiroso. Ele é esse pinho bril aqui, ó, pra quem não conhece. Pinho Bril Plus, muito bom, mata as bactérias, germes, fungos, maravilhoso, desinfeta, limpa e perfuma. Então vai dar um tchan no nosso IP limpeza pesada caseiro aí, ó. Eu vou utilizar somente 50 ml nele aqui, já medi certinho a quantidade que eu vou utilizar. Tem esse ingrediente que é totalmente opcional, que é o corante. Eu já ensinei a fazer esse corante aqui no canal, eu vou deixar passando nesse card aí em cima. É super fácil de ser feito, super simples, porém como eu não tô tendo caseiro no momento, eu vou
tá utilizando um pouquinho desse aqui, ó. E o nosso último ingrediente, pessoal, é a água. Ó, eu vou utilizar 8 litros de água, 4 litros quente e 4 litros temperatura ambiente. Soma um total de 8 litros de água. Aqui eu tenho 2 litros de água, tá? Temperatura ambiente ainda. Porém, assim que a gente iniciar dissolvendo a soda, eu vou levar ao fogo já para ir esquentando a nossa água aí. Então, pessoal, aqui eu vou iniciar, ó, como eu falei para vocês, minha água já tá no fogo, meus 2 litros de água. Eu vou iniciar nesse recipiente, adicionando a soda e a água e deixando se dissolver completamente aí, ó. De início você dá uma mexidinha e pode deixar quieto que vai dissolver sozinho aí. Então, vamos lá. Então, pessoal, já coloquei minha soda para dissolver, deixei ela de lado um pouquinho ali. E agora aqui eu vou vir na minha bacia, acrescentando o meu óleo, lembrando que ele tem que estar morno. Já passei todo o meu óleo morno para cá. Agora aqui, pessoal, eu vou vir acrescentando o etanol aos pouquinhos e vou mexer bem para ele se misturar completamente. Então, vamos lá. Então, pessoal, já se misturou aqui completamente. Eu vou vir acrescentando agora a minha soda dissolvida aos pouquinhos e vou mexer bem. Então, vamos lá. Então, pessoal, ó, já acrescentei toda a soda, como vocês viram. Mexi aqui até chegar no ponto de massa. Chegou nesse ponto aqui, ó, bem sequinho. Vou acrescentar a água sanitária. Vou mexer bem aqui até ela se misturar completamente. Pessoal, minha água sanitária já misturou completamente, ó. Vocês podem ver que tá começando a dissolver a massa aqui. Eu vou vir agora com água quente, lembrando que quanto mais quente a sua água, melhor para dissolver esses pedacinhos aí, ó. Então vou vir acrescentando aqui agora a água quente aí, os 2 litros de água bem quente. Acrescentei aqui, pessoal, 2 litros de água bem quente. Ó, vocês podem ver que tem bem pouquinho pedacinho da massinha aí. Então, vou mexer aqui até que se dissolva completamente esses pedacinhos que ainda tem. E eu vou levar mais 2 litros de água lá para o fogo para esquentar bem aí, ó. Então, vamos lá. Mexe até se dissolva completamente a massinha aí. Então,
pessoal, já se dissolveu aqui, ó, os pedacinhos que tinha, tem um ou outro. Eu vou vir agora acrescentando mais 2 litros de água quente para fechar os nossos 4 litros de água quente, como eu falei para vocês. Porém, eu vou passar aqui para a minha bacia maior e aí eu já vou vir com a água meio que dando uma enxaguada nessa bacia aqui e terminando de acrescentar ela aí, ó. Vim com a minha bacia maior. Já acrescentei, pessoal. Já peguei minha água aqui. Vou acrescentar primeiro um pouco aqui para enxaguar a bacia, ó, pra gente não perder nada. Já enxaguei ela aqui, ó. Subi um pouco mais a câmera, pessoal, para ficar melhor para vocês verem. Vou acrescentar o restante da água aqui, ó, da minha água quente. Já acrescentei toda a água quente. Aqui entrou 4 litros de água quente. Agora eu vou pegar, pessoal, 2 litros de água temperatura ambiente. Vou vir acrescentando aqui, ó. Já peguei mais 2 litros aqui, ó. 2 litros de água temperatura ambiente. Vai fechar um total de 6 litros de água. Acrescentei 6 litros, 4 quente e 2 temperatura ambiente. Mexer bem aqui, ó. E agora eu vou diluir o meu bicarbonato, dissolver, pra gente tá acrescentando aqui. Ó, já peguei meu recipiente, vou vir acrescentando o bicarbonato. Vou acrescentar agora o 0,5 litro de água e eu vou mexer bem para ele se dissolver ao máximo. Ele não vai dissolver 100%, porque é uma quantidade grande de bicarbonato e pouca água. Porém, se ficar um restinho no fundo aqui, eu coloco só um pinguinho de água, só mesmo para não ficar nada do bicarbonato aqui no pote. Já se dissolveu aqui, pessoal, ao máximo. Vou vir agora acrescentando na minha bacia aqui, aos poucos. E eu vou dando umas mexidas aqui para ele não assentar completamente no fundo do recipiente aqui, ó. Então vamos lá. Vocês podem ver que ainda ficou um pouco aqui no meu recipiente. Vou colocar ali um pouquinho de água. Já tá terminando de tirar ele aqui, ó. Já coloquei, pessoal. Ó, dá uma mexida aqui nos cantos. E eu vou adicionar aqui de vez pra não ficar nada aqui no meu pote aí, ó. Vou mexer bem. Podem ver que não ficou nada. Vou mexer bem aqui, ó, pra misturar completamente. Vocês podem ver que já pegou consistência. Já se misturou, pessoal, completamente. Eu vou pegar agora a minha fitinha de pH para estar mostrando para vocês o pH aqui da nossa base, né? Nós fizemos uma base aqui para estar fazendo o nosso produto. Então, vou pegar e já volto. Já peguei aqui, pessoal. Ó, cortei um pedacinho, como eu sempre falo para vocês. Eu não utilizo uma fitinha dessa toda, eu acho muito grande. E ele tem que estar num tom de verde, pessoal, para estar pronto para o uso. Olha aqui, ó, mostrar para vocês. Ele tá no tom de verde, tá entre aqui o 9, o 8 e o 9. Então tá pronto para ser utilizado de imediato. Nós utilizamos aqui o bicarbonato, que ele regulou o pH certinho. Ó, eu vou vir acrescentando agora o detergente, os 300 ml do detergente. Vou acrescentar aos poucos e vou mexendo bem aqui, ó. Você pode
pode ver que assim que você começa a adicionar aqui, ó, ele vai ficar mais grosso ainda. Adicionei, pessoal, todo o detergente aqui, ó. Vocês podem ver que ele tá na mesma qualidade. Agora eu vou vir acrescentando o IP, limpeza pesada, ó. Você vem acrescentando aos pouquinhos também, mexendo bem para ele se misturar completamente. É a mesma quantidade de detergente, é a mesma quantidade dele, 300 ml de cada. Quem conhece esse produto aqui sabe o tanto que ele é bom. Eu gosto muito dele para estar passando o pano no chão, tá fazendo a limpeza do piso. Porém, ele pode ser utilizado para limpeza de tudo, do banheiro, do piso, como eu utilizo, para lavar roupa também, lavar pano de prato, pano de chão. Ele é ótimo aí. Ó, você vem acrescentando aos pouquinhos. Vocês podem ver que assim que acrescenta, ele fica meio branco, ó. Você mexe até sumir completamente. Acrescenta mais um pouco, que é para não desandar a sua receita aí, ó. Eu acrescentei todo o IP limpeza pesada, os 300 ml todo. Como eu falei para vocês, aqui no meu frasco só tinha os 300 ml, que eu já tinha utilizado os 200 ml em outra receita. Ó, já misturou completamente. Agora eu vou vir acrescentando aqui, pessoal, o Pinho Bril, 50 ml do Pinho Bril. Ele vai ajudar a deixar o nosso produto aqui bem mais cheiroso. Ele tem ação bactericida, germicida. Acrescenta bem aos pouquinhos também. Eu só não recomendo você utilizar ele na lavagem de roupa, porque como foi feito com óleo de soja, a chance de ficar algum cheirinho de óleo na roupa tem, né? Existe possibilidade de ficar, então não recomendo você utilizar em roupas, porém em toda a limpeza geral, fora a lavagem de roupas aí, ó. Já acrescentei aqui, pessoal, todo o Pinho Bril. Vou mexer bem para ele se misturar completamente. Já misturei aqui, pessoal, completamente, ó. E faltou a gente acrescentar 2 litros de água, temperatura ambiente. Então, eu vou dividir esses 2 litros. Ó, eu peguei 1 litro aqui. Eu vou estar acrescentando agora 1 litro. E assim que a gente deixar descansar, eu vou estar acrescentando mais o outro litro aí que vai ficar faltando. Então, vou acrescentar aqui aos pouquinhos e vou mexer bem. É para não perder a consistência aí. Já acrescentei aqui, pessoal, 1 litro de água. Vocês podem ver, ó, que tá grosso da mesma forma. Bem grosso mesmo. E ainda tá bem quente. Assim que esfriar, vai pegar bastante consistência a mais. Ó, ficou faltando aqui só 1 litro de água pra fechar os 8 litros, né? Aqui eu vou vir finalizando com um pouquinho do corante. Então vou colocar algumas gotinhas, ó, para ficar no tom de cor do IP limpeza pesada industrial, ficar na mesma cor. Colocar mais um pouco aqui, ó. Pessoal, o mesmo tom de cor do nosso IP limpeza pesada, maravilhoso. Olha pra isso aí, ó. Eu vou colocar só mais algumas gotinhas. Só mais algumas gotinhas mesmo. Eu vou deixar ele descansar, pessoal, de um dia para o outro aqui por 12 horas. Já coloquei aqui mais algumas gotinhas, ó. Música.
Vocês podem ver que ficou no mesmo tom de cor do IP Limpeza Pesada original, muito perfumado da mesma forma e super concentrado. Você vai poder fazer a limpeza do piso, do banheiro, do que você quiser com ele. Como eu falei para vocês, eu só não recomendo você lavar roupa, mas de resto você pode limpar, higienizar o que você quiser. E aqui, ó, eu vou mostrar para vocês a consistência que ele tá agora. Eu vou deixar ele descansar para esfriar completamente e eu volto mostrando a consistência dele novamente e acrescentando 1 litro de água que faltou. E se ele ficar muito grosso, eu vou acrescentar mais que 1 litro que tá faltando aí. Então não pule nenhuma parte do vídeo para vocês verem a finalização dele certinha. Olha aí, ó, pessoal. Agora eu vou deixar descansar aqui e já já eu volto para estar mostrando para vocês aí o resultado final. E lembrando que essa espuminha que tá por cima, ela vai baixar completamente aí, ó. Então eu vou deixar descansar e já volto. Então, pessoal, já deixei descansar. Ó, vou mostrar para vocês aqui como que tá o meu limpador aqui, ó, meu IP, limpeza pesada. Olha como ele tá grosso, pessoal, super grosso mesmo. Eu vou estar acrescentando aqui 1 litro de água que ficou faltando e a depender da consistência dele, eu coloco um pouco mais de água aí, ó. Mas tá super grosso aqui. Eu vou começar adicionando 1 litro de água bem aos poucos para não perder a consistência aqui, né? Acrescentei todo o litro aqui, pessoal. Eu vou mexer bem para terminar de se misturar. E eu vou mostrar para vocês a consistência dele aqui, ó. Vocês viram que ficou um pouquinho mais claro que o tom de azul que tava. Se você quiser, você pode colocar mais corante também. Ó, vou mostrar a consistência aqui pra vocês. Ele tá super grosso ainda. Eu vou estar colocando mais um pouco de água aqui, ó. Vou colocar mais 1 litro de água e ver a consistência que ele vai ficar. Está super grosso. Então, vou estar pegando mais 1 litro de água. Eu vou pegar mais 2 litros logo e eu vou acrescentando aos pouquinhos. Se eu ver que com a metade, que é só 1 litro, ele vai estar numa boa consistência, eu só acrescento 1. Se não, eu venho acrescentando mais 2 litros aí, ó. Então, vou pegar aqui e já volto. Já peguei aqui, pessoal, mais 2 litros de água. Ó, vou acrescentar bem aos poucos aqui, ó. E pode ser que só precise de 1 litro a mais, não necessite dos 2 aí. Lembrando que aqui eu já acrescentei os 8 litros que eu falei pra vocês. Então, quem tá acompanhando certinho aí, já viu que eu acrescentei, né? Porém, ainda ficou muito grosso. Coloquei 1 litro, realmente vai pegar um pouquinho mais de água, então eu vou estar acrescentando os 2 litros aqui a mais, ó. Vai fechar um total de 10 litros de água aí. Já acrescentei aqui quase todo, pessoal, os 2 litros de água. Ainda tem um pinguinho de água aqui. Eu vou colocar algumas gotinhas de corante nessa água. Algumas gotinhas a mais do corante azul, pra ele ficar no tom de cor original aí, ó. Mexi
mexer um pouquinho aqui, ó, e vou terminar de acrescentar a água, porém com o corante aí. Ó, vou colocar só uma gotinha aqui para tirar esse restante do meu recipiente aqui, ó. Já acrescentei, pessoal. Ó, vou terminar de mexer aqui e vou mostrar para vocês a consistência que ele tá aqui, ó. Mesma consistência daquele do mercado, mesma coisa aqui, ó, perfumado da mesma forma e uma quantidade bem grande aí, ó. Lembrando, pessoal, que ele não ficou transparente aqui, porque eu utilizei o óleo usado, como eu já falei para vocês, mas se você quiser ele com azul bem transparente, é só você utilizar o óleo novo, que ele vai ficar super transparente aí. Olha a consistência do nosso IP, limpeza pesada aí, ó. Pegando os meus recipientes, pessoal, para estar armazenando aqui. Como eu adicionei 10 litros de água, né? 8 litros e mais 2, então aqui a gente tem mais de 10 litros do IP limpeza pesada, porque 10 litros foram só de água. Então vou pegar meus recipientes aqui, já volto aí pra gente estar armazenando aí. Então, pessoal, já peguei aqui, ó, 2 recipientes. Vou estar passando para eles agora. E como vai precisar de mais outro aí, vou estar pegando outro para colocar o restante que ficar aí, ó. Então vamos lá. Pessoal, já engarrafei aqui, ó, me renderam 13 litros, 2 garrafas de 5 litros, mais essa outra aqui de 3 litros. Então me rendeu um total de 13 litros, que equivalem a 26 unidades desse produto aqui, ó, super concentrado, maravilhoso. Você vai fazer ele sair bem mais em conta que esse do mercado. E como eu falei para vocês, você pode utilizar na limpeza geral, principalmente na limpeza pesada aí. Lembrando que você pode utilizar de imediato, não precisa deixar descansar nem nada do tipo, ele já fica com o pH regulado certinho, como vocês viram. E o nosso vídeo de hoje foi esse, pessoal, desse limpeza pesada caseiro, super fácil de ser feito, que rende bastante, feito com pouquíssimos ingredientes. Então eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários sua opinião, já deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E lembrando, tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye bye.